Saúde os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Meu querido pastor, irmão e amigo, pastor Ailton, eu gostaria de, em primeiro lugar, ler a palavra de Deus e trazer aqui, não muitas palavras, embora eu gostaria de falar muito, porque Deus, quando nos referimos à sua pessoa, existe muito que fala. E bem, Salmo 78, versículos 70 em diante diz assim: também elegeu a Davi seu servo e o tirou dos apriscos das ovelhas. De após as ovelhas pejadas, o trouxe para apacentar a Jacó, seu povo, e a Israel, sua herança. Assim os apacentou segundo a integridade do seu coração e os criou com a perícia das suas mãos. O primeiro versículo, pastor, diz que Deus elegeu Davi. E se posso me permitir parafrasear a palavra de Deus, eu diria: Deus elegeu Ailton. Todos nós sabemos que Deus elegeu Ailton. Não foi a igreja, não foi o homem quem escolheu o Senhor. Eleição é escolha. Foi Deus quem elegeu Ailton. Eleição é escolha. Se o Senhor fosse verdade, eu votava o Senhor. Deus elegeu Ailton, seu servo, continuou nos apriscos das ovelhas. De após as ovelhas pejadas, o trouxe para apacentar Jacó, seu povo, e Israel, sua herança. Jacó, seu povo, Israel, sua herança, entregou o que ele tem de mais querido pessoas, o seu povo e as suas herança. Pastor Ailton, seus filhos fizeram uma homenagem ao Senhor. E nós poderíamos talvez deixar o tempo inteiro só para eles. Porque nós, o que nós ouvimos aqui, nós sabemos que é verdade. Eu tenho o grande privilégio de ser amigo do Senhor. Respeitosamente, há cerca de 40 anos, quando nós começamos a nossa amizade, eu tinha 6 anos de idade. Foi no campo missionário. Conhecendo o pastor Ailton, nós vimos de Mar del Plata para Buenos Aires, muitas horas ali nós vimos juntos, choramos juntos, louvamos a Deus juntos, tivemos um momento ali de tão grande comunhão com outros companheiros que ali estavam. Mas, pastor, desde as nossas crianças, seus filhos, aquilo que foi falado aqui das características do Senhor, algumas com as quais eu me identifico. Embora nós sejamos tão diferentes em temperamento, eu sou extrovertido, eu sou muito tímido. Nós temos tantas coisas em comum, e muitas vezes eu fico olhando para o irmão, e aquilo que nós não temos em comum é o que eu preciso aprender do Senhor. E aprendo do Senhor. Aprendo com muita alegria. Mas às vezes, eu olho para o Senhor e vejo parecido comigo em algumas coisas. Às vezes eu olho para o Senhor e vejo parecido com o meu pai, com o pastor José Lé. Vejo o Senhor algumas características nisso bem comuns a ele. E ser forjado com o Senhor desde a sua infância, adolescência e juventude no fogo. Ser forjado no trabalho, ser forjado por Deus na ferramenta mais pesada. E sabe, pastor? Nós temos o privilégio de ter os nossos pais homens com o Senhor. E temos nossos filhos continuando essa jornada, como nós vimos hoje aqui, os seus filhos e alguns dos seus filhos pais e a avó também temos como seu pai. A Aninha e o Jefferson, especialmente, que serviram juntos na obra missionária. Mas o Senhor também fez apacentar a igreja de Deus, o Senhor está fazendo com integridade de coração e com a perícia das suas mãos. São características que todos nós admiramos e louvamos. Pastor Henrique, eu gosto muito de ser amigo do Senhor. Obrigado. O Senhor me lembra a mim mesmo algumas vezes, ao meu pai, e o Senhor me lembra o meu melhor amigo, que é o nosso melhor amigo, o Senhor Jesus Cristo. O Senhor parece muito com Jesus, meu amigo. Parabéns, Deus abençoe, feliz aniversário. Pastor Cássio Rafa, por gentileza. Vamos dizer,
gente, meu pastor. Obrigado.